Mente sem, corpo são é um princípio seguido em paredes pela Academia Boa Forma, presente no programa das festas da cidade e do concelho em 2009. Alguns dos cerca de 200 associados do ginásio subiram ao palco instalado no Parque José Guilherme para breves demonstrações de atividades. O caso das variedades que vão estar hoje demonstradas, o hip-hop, a aeróbica, onde se engloba várias vertentes, o step, a localizada e umas outras mais. Teremos também a oportunidade de ter em prática capoeira, uma modalidade muito, muito ativa. O programa de demonstrações da Boa Forma incluiu hip-hop e capoeira, a luta disfarçada de dança, praticada no ginásio paradense há já 3 anos. O capoeirista ele tem por missão praticar a luta e passar para o público que está assistindo uma situação de dança. Qual é a grande vantagem da capoeira? É o bem-estar, é o exercício físico, é um bem-estar muito bom. As atividades apresentadas ao público pela Academia revelaram ainda a boa forma de um elemento do público, que repetiu entre a assistência os exercícios e as danças realizadas no palco. Assim foi também durante a demonstração de Georgina Coelho, professora de step. O step, além de ser um exercício físico, queima montes de calorias e pronto, é ideal para todas as idades, é um exercício cardio, é ótimo para qualquer pessoa. Diga uma coisa, quem é que procura mais esta atividade? Gente nova, mais senhoras, entre os 20 e 35. Aconselha e recomenda uma atividade dos 8 aos 80, por exemplo? Recomendo. Claro, não à mesma velocidade, a ritmos diferentes, mas recomendo. A Academia anda há 20 anos a tratar da boa forma dos paradenses e, pelo que de bom se viu, vale mesmo a pena apostar num corpo são para manter uma mente sã.